Na casa de Potifar, mas ele nunca teria chegado onde Deus queria que ele chegasse. Aí que está a questão. Você quer chegar onde na sua vida? Tem alguém aqui que tem 15 anos? 15? 15? Alguém de 15 anos? Levanta a mão. 15 anos. Onde vocês querem chegar? O que você quer ser? Quê? Não sabe ainda? O que você quer ser? Advogado. O sonho dele é ser advogado. Tem alguém aqui com 16? 16? O que você quer ser? Não sabe? As mulheres estão indecidas. Miro Júnior. Além de coordenador da PV, o que você quer ser? Arquiteto. Quem mais tem 16 aí? O quê? Agente federal. Quem tem 20? 20. Engenheira química. Bióloga. Então você não gritou na trilha, né? Você gritou na trilha? Então já deu um passo para ser biólogo. Todos nós temos sonhos. Todos nós queremos chegar a algum lugar. Mas você já parou para perguntar onde Deus quer que você chegue? Você acha que Deus quer que você seja só um advogado? Cadê o advogado? Advogado? Você acha que Deus quer que você seja só um advogado? Ele quer que você seja o quê? O melhor advogado. Ele não quer que você seja só uma bióloga. Ele quer que você seja a melhor bióloga. Cadê a engenheira química? Ele não quer que você construa bomba. Ele quer que você seja a melhor engenheira química. Os planos e os sonhos de Deus para vocês, para mim, são os melhores. E José entendia isso. Ele não queria que o sonho dele fosse realizado apenas. Ele queria que o sonho de Deus fosse realizado na vida dele. Ele podia se contentar em ser um grande mordomo da casa de um cara muito rico do Egito. E às vezes a gente tem que se contentado com muito pouco. O sonho de Deus para ele era o quê? Que ele fosse o segundo homem mais importante do planeta. E na realidade, na prática, ele não era o segundo homem mais importante do planeta. Na caneta ele era, porque quem assinava era o faraó. Mas na prática, José, o cara, o menininho lá que saiu escravo, que foi jogado no poço, que foi para a cadeia, ele era o homem mais importante do mundo.